Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês as minhas últimas comprinhas de skincare e eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Antes de eu começar a compartilhar com vocês, gente, essas minhas comprinhas, eu vou pedir para você se inscrever no canal embaixo, por acaso você ainda não é inscrito. Se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. Deixa seu gostei pra mim aí embaixo e comenta também o que você tá achando desse vídeo. Quais essas comprinhas vocês mais gostaram, que vocês já têm, que vocês querem ter. Comenta aqui abaixo, vamos compartilhar. A primeira comprinha que eu quero compartilhar com vocês, gente, hoje foi umas comprinhas que eu fiz no site do Agostinho Fernandes, que é da loja do Divo. Eu espero muito que vocês gostem dessa comprinha, porque eu amei. A primeira comprinha que eu vou compartilhar com vocês é esse creme hidratante pré-maquiagem que eu comprei, que é muito bom e excelente. Muito bom mesmo. Depois eu vou fazer uma resenha mais detalhada sobre esses produtos. O preço de cada um deles, eu não lembro ao certo quanto que custou, mas eu vou deixar no blog. Esse aqui foi uns R$ 35 esse creme pré-maquiagem. Mas eu vou deixar o preço certinho no blog, tá? O segundo, eu comprei 3 produtos na lojinha do Agostinho. E o segundo foi essa água termativa, que é a água de alternativa pré-maquiagem, que é muito boa para usar antes e depois da maquiagem. Ela custou, não vou lembrar, mas eu acho que foi uns R$ 25. E o próximo produto é esse daqui, que é um Buster Matte, que é um primer para pele, para fechar os poros. Já usei ele um pouquinho e eu tô gostando dele bastante. Aí dentro da caixinha, eu joguei a caixinha fora, mas dentro da caixinha vem esses dois papeizinhos aqui, com os contatos, as redes sociais do Agostinho, eu só quero falar Agostinho, mas é Agostinho Fernandes. Então foi essas as comprinhas na loja do Divo. No Mercado Livre, gente, eu fiz as comprinhas das minhas dois produtos da Petúnia que tinha acabado, que é a vitamina C e o ácido hialurônico. Eu paguei nesses produtos um preço mais caro do que eu comprei na primeira vez, que foi no final do ano, que foi na Black Friday, tava bem baratinho. Mas dessa vez agora não tava tão baratinho assim, mas eu comprei porque ele é muito bom. E mesmo estando um pouco acima do que eu comprei na primeira vez, estava compensando. O preço vai estar no blog também, gente. Eu acho que foi R$ 35 cada um. Os próximos produtos também foram no Mercado Livre, que foram esses dois olhinhos aqui, que é o óleo de tea tree, que é o óleo de maleleuca, que o meu da The Body Shop tinha acabado e eu tentei comprar na Beleza Não Web, só que não tinha, tava em falta. Aí eu fui no Mercado Livre e comprei esse daqui, que é de outra marca, que é essa da Viaroma. É uma marca brasileira, né? A The Body Shop não é uma marca brasileira, mas essa aqui é uma marca brasileira. E eu tô gostando bastante desse olhinho aqui. Ele tá cumprindo o mesmo papel que o da The Body Shop e ele é um pouquinho mais barato. Ele foi uns R$ 30, o da The Body Shop é uns 45, né? Então compensou e tá fazendo o mesmo resultado. Esse aqui também, esse olhinho de rosa mosqueiro, também comprei no Mercado Livre. Geralmente eu compro ele na perfumaria. Ele é bem mais barato na perfumaria, mas como tá fechado, né, por causa da quarentena, eu tive que comprar no Mercado Livre também. Ele foi uns R$ 15. 15, R$ 20. Na perfumaria ele é uns 10, R$ 9. E minhas últimas comprinhas, gente, foi na Beleza na Web, que eu comprei essa aguinha aqui, uma aguinha floral, que é a água de alecrim, que ela serve como tônico facial. Eu nunca tinha usado nada dessa marca Elemento Mineral, essa é da marca Elemento Mineral, e ela custou, a notinha tá aqui, esse eu vou saber o preço. Ela custou R$ 35,90. Ela vem com 120 ml e é muito boa também, já tô usando, porque eu já usei ela um pouquinho. E veio junto também que eu comprei o meu liso mágico. Não é de skincare, mas tá aqui dentro da caixinha da compra, então eu vou mostrar pra vocês. Esse liso mágico, quando eu comprei a primeira vez, é a segunda vez que eu compro. Quando eu comprei a primeira vez, ele tava bem baratinho, tava uns R$ 50, mas agora eu comprei na Black Friday também. Só que agora ele tava R$ 80, tava bem, bem carinho, mas ele vale super a pena e eu não vivo sem isso daqui. Então foram essas, gente, as minhas comprinhas de skincare, as minhas últimas comprinhas de skincare. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero muito que eu possa ter ajudado com alguma inspiração de skincare, onde comprar, de preço. E eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.